Bom, gente, estou vendo com vocês agora aqui um vídeo lá do canal do Não Adivinho falando sobre a real causa da morte do Akira Toriyama, tá? Eu não cheguei a ver a causa, né, o que aconteceu no caso de fato para ele ter falecido, mas a não ser da notícia, né, do dia 1º que ele partiu e que Deus o tenha. Então estarei vendo com vocês agora esse vídeo aqui para poder entender melhor essa história, tá bom? Então eu vou deixar o link desse canal aqui que eu estou assistindo Não Adivinho na descrição do vídeo, tá bom? E é isso. Então bora dar uma olhada aqui sem enrolação. O criador da famosa franquia Dragon Ball morreu aos 68 anos. Essa é uma das reportagens mais lidas do G1, tendo uma enorme repercussão no mundo inteiro. A manchete recente que pegou todos os fãs de Dragon Ball e de animes, né, mangás em geral, foi a de que o maior nome do meio veio a falecer. Aos 68 anos, a morte de Akira Toriyama, o criador da série Dragon Ball, que marcou a infância de muitas pessoas, incluindo a minha, foi dada na madrugada dessa sexta-feira, dia 8 de março. Apesar do falecimento ter sido divulgado agora, o fato é que Akira já não estava mais entre nós desde o dia 1 de março. Algumas pessoas até se questionaram sobre essa demora, né, para anunciar a morte dele. Mas é que isso é bem comum no Japão de acontecer. E faz muito sentido, tá? As autoridades japonesas, a imprensa no geral, né, normalmente segura esse tipo de notícia o maior tempo possível para dar aquele conforto, né, para a família poder fazer um velório tranquilo, ter um momento de luto, né, e só depois então eles divulgam para o mundo, né. É bem comum isso acontecer com algumas pessoas influentes, né, que morrem no Japão, e a notícia acaba sendo veiculada meses depois. Ou seja, a morte... Isso é até bom, né? Porque aí fica... meio que evita, né? Meio que alvoroço, de certa forma, né? Em cima da família, né? Porque a pessoa, né, como Akira Toriyama, no caso, já não está entre nós, né? Ele partiu dessa, acredito eu, que para melhor, né? Mas a família fica, né? E o que ia ter de gente ali, de repente, atrapalhando o luto da família? Não que fazer isso, de repente, um mês, talvez 2 meses depois, anunciar a morte dele... não fosse fazer a família relembrar daquilo, mas só que anunciar de fato assim em cima da hora ou em cima do acontecido, né, ia fazer meio que a família não conseguir ter aquele luto de fato, né, pelo Akira Toriyama. Então é até interessante esse fato, eu não sabia disso, sinceramente. De Akira Toriyama foi até que rápida para ser noticiada, se a gente for pensar por esse lado. E bom, o mangaka de maior sucesso do Japão, ele morreu devido a um problema cerebral na semana passada, segundo foi informado aí pelo seu próprio estúdio de produção. O Akira Toriyama, o renomado criador por trás da franquia Dragon Ball, faleceu devido a um hematoma subdural agudo, conforme foi anunciado no comunicado oficial. O hematoma subdural é quando acontece um acúmulo de sangue entre o cérebro e o revestimento externo, né, o crânio. A principal causa do hematoma subdural é uma pancada forte na cabeça, o que faz com que os vasos sanguíneos estourem, gerando então um acúmulo de sangue na cabeça que pressiona o cérebro, podendo causar sequelas. Pessoas com mais idade ou que usam medicamentos, né, que afinam o sangue, ou que abusam do uso aí de bebidas alcoólicas, né, tem um risco maior, são mais suscetíveis a esse tipo de hematoma, né, após uma pancada. Os sintomas do hematoma subdural são similares a qualquer tipo de ferimento na cabeça, né? A pessoa pode apresentar dor de cabeça intensa, confusão mental, vômitos, né, a fala arrastada, imediatamente ou após alguns dias da pancada. E aí, dependendo, né, dessa porrada aí que aconteceu, né, a pessoa pode entrar em coma. E esse hematoma, ele tem cura, mas para aquelas que possuem um hematoma subdural pequeno ou não apresentam sintomas, né? Não é necessário nenhum tipo de tratamento. Mas é necessário que a pessoa tenha um acompanhamento adequado por algum tempo. Nesses casos mais graves, é necessário algum tipo de procedimento cirúrgico. E isso quer dizer o quê? Quer dizer que provavelmente o Akira sofreu alguma pancada na cabeça, né? Alguma queda, algum acidente, enfim. Isso explicaria até mesmo, se a gente parar para pensar, a sua morte numa idade que não é tão avançada assim, né? 68 anos, beleza, já tá bem velhinho, mas as pessoas costumam viver mais, né? Tanto que a expectativa de vida no Japão aí é em torno de 87 anos para mulheres e 81 anos para os homens. Bom, falando agora então sobre a sua maior criação, né? Criação de maior sucesso,
que conta a história do personagem Son Goku, né, um jovem. Eu não preciso apresentar Dragon Ball pra ninguém aqui, né? Mas pra quem não faz a mínima ideia, né? Eu acho que não deve ter ninguém aqui, não é possível, que não sabe o que é Dragon Ball, né? É um jovem aí com habilidades sobre-humanas em busca das esferas do dragão, né? Tornou-se um fenômeno global desde os anos 80, conquistando fãs de mangá aí em todo mundo, né? Depois foi adaptado, virou... E só fazendo uma pequena correção aqui, né? No último vídeo que eu vi do... Foi até do E-Nerd, né? Eu tinha lido que, no caso, no próprio vídeo do E-Nerd, eu tinha pensado no ano que foi criado o Dragon Ball, que foi em 84. Na verdade, eu tinha falado no vídeo 94, né? Eu só vi isso depois, mas eu acabei esquecendo de botar na edição, tá ligado? Então, foi meio corrido mesmo, então acabei, né, falando esse dado errado. Peço desculpas aí. Mas enfim, né? Quem não conhece Dragon Ball, né? Acho que até minha esposa, que não acompanhou, ela sabe o que é o anime Dragon Ball, tá ligado? Enfim. É muito difícil não saber que obras esse cara fez, cara. Enfim, é sem comparação. A notícia do falecimento de Toriyama foi divulgada pelo site oficial de Dragon Ball em um comunicado compartilhado pela Bird Studio Capsule Corporation Tokyo. Abre aspas. Lamentamos profundamente que ele ainda tenha vários trabalhos em fase de criação com grande entusiasmo. Inclusive, a gente vai falar de alguns já daqui a pouco. Outro trecho diz o seguinte. Ele teria muito mais coisas para alcançar. No entanto, ele deixou muitos títulos de mangá e obras de arte para este mundo. Acrescentou aí, agradecendo aos fãs pelo apoio em nome do Toriyama, né? A página de fãs aí do Instagram dedicada ao Toriyama republicou esse comunicado. Apesar da sua trajetória de sucesso, infelizmente muitas pessoas não possuem o devido conhecimento sobre a vida e as obras deste grande artista. Bom, um belo dia de abril de 1955, na cidade de Kyosu, na província de Aichi, um jovem talentoso chamado Toriyama começou a sua jornada no mundo dos mangás. Com apenas 23 anos, ele decidiu compartilhar sua arte com todos, enviando um conto para a renomada revista Weekly Shonen Jump, lar dos mais ávidos fãs de mangás. Foi assim que Toriyama deu seu primeiro passo como cartunista, em 1978. Em 1984, surgiu na mesma revista a icônica série Dragon Ball, que se tornou o epicentro de uma carreira criativa brilhante que atravessou mais de 4 décadas. Inspirado no clássico romance chinês Jornada ao Oeste, a saga de Dragon Ball ganhou vida em páginas e telas, conquistando fãs ao redor do mundo todo, trilhando caminhos épicos em busca das 7 esferas do dragão. O Son Goku, então, enfrentou inúmeros vilões para proteger a Terra. À medida que o tempo passou, a história evoluiu, focando não mais apenas só em Goku, mas também em seus descendentes e amigos, enriquecendo então o universo de Dragon Ball com novos horizontes e desafios. Assim, Toriyama deixou um legado não apenas na cultura pop japonesa, mas no coração de milhões de fãs ao redor do mundo. Uma curiosidade do mangaka, que é ídolo de milhões de crianças e adultos pelo mundo todo, é que ele também tinha um ídolo, e um ídolo brasileiro, né? Acredite se quiser. O Akira Toriyama, ele era um grande fã do piloto brasileiro Ayrton Senna. Um dia os dois se conheceram e Toriyama fez um desenho da equipe McLaren com os personagens de Dragon Ball, né, sendo as pessoas da equipe aí, né, o Goku, como o Ayrton Senna, o Gohan, Bulma, Kuririn, o Mestre Kami, tudo junto ali. Nessa arte que ficou incrível, né? Tem uma foto dos dois juntos também. Bom, mas agora vamos falar sobre alguns trabalhos que ainda estão para ser lançados, que ele estava envolvido. Os trabalhos de Toriyama. O Akira estava trabalhando em diversos projetos que ainda seriam lançados, né? E agora, após a sua morte, fica um pouco desse questionamento, né? Será que ainda vão? É um dos projetos que ficou em aberto e que com certeza milhares, né, milhões de fãs de Dragon Ball esperam, é o Dragon Ball Sparking Zero, né, ou Budokai Tenkaichi 4, aí, como muitos conhecem. Eu adorava, jogava muito, muito, muito mesmo, no PlayStation 2, na minha infância, aí, jogava o Budokai Tenkaichi 2, cara. Nossa, era excelente, jogo fantástico. Let our battle commence. Now to show you the overwhelming power of a super elite Saiyan. Esse jogo tá lindo, mano, na moral. Toriyama será também o jogo Sandland, né, inspirado em uma das obras dele também. Akira Toriyama é uma lenda e um ícone da indústria do entretenimento. A sua criação, Dragon Ball, transcendeu o nicho dos mangás e animes e se tornou uma parte amada da cultura global, inspirando inúmeros artistas, escritores e fãs em todo o mundo. O seu legado é gigantesco e continuará a inspirar gerações futuras com a sua incrível habilidade de contar histórias, carisma e imaginação. Dragon Ball sempre será um testamento à sua criatividade e impacto duradouro.
que o espírito de aventura e a busca pelo crescimento que ele infundiu em suas histórias continuem vivos dentro de nós. Obrigado, Akira Toriyama, por compartilhar o seu universo conosco. É, gente, tá aí mais um vídeo aí do Onde Vim. Eu acho que já reagi a algum vídeo dele, sim. Eu vou deixar esse vídeo aí na descrição do vídeo, o link, né, na descrição do vídeo. E, enfim, né, ele infelizmente acabou, não assim, morrendo no caso. Eu achei até que ele tinha morrido com alguma coisa de saúde, questão de saúde, porque, como a gente viu em alguns vídeos atrás, né, sobre o vídeo lá do Enet falando sobre o mesmo assunto, a gente viu a parte difícil de ser mangaka, né? O cara, ele tem que ter ali, às vezes, até um certo nervo de aço para conseguir suportar a tamanha carga de trabalho. Porque os caras, eles realmente, eles basicamente querem, eles têm que ser máquinas até para poder trabalhar ali, fazendo várias e várias páginas. Às vezes aí eu vi pessoas falando 20 páginas por semana e assim, ah, só 20 páginas? Assim, uma coisa é você escrever, outra coisa é você fazer uma animação, desenhar ali aquelas, aquele mangá, tá ligado? Aí colocar cada personagem certinho no lugar, pá, com as falhas. Então, acredito eu que aquilo dali não é uma tarefa fácil. Eu acho que 20 não é nem isso. Se bobear até mais, eu não sei. Eu tô falando aqui baseado no que eu ouvi em algum lugar aí. Então, assim, é um trabalho desgastante. Então, eu imaginei que a causa da morte dele tinha sido sobre alguma coisa a ver com isso, né? Mas, enfim, acabou sendo uma coisa até mais trágica, de certa forma, né? Infelizmente, ele acabou, talvez, sofrendo algum acidente. Enfim, não foi, talvez, tão revelado assim exatamente como aconteceu, mas o que indica que foi um acidente que ele sofreu. Então, é triste do mesmo jeito, independente da forma que ele tenha saído, mas, enfim, vai deixar saudade pra todos nós. Bom, gente, é isso. Eu vou ficando por aqui, vou terminar o vídeo agora e, bom, não tenho mais nada pra falar sobre esse assunto, a não ser desejar que a família aí seja guardada e confortada por Deus e que a alma do Akira Toriyama esteja aí no, com o nosso Senhor, né? Nosso Senhor Jesus Cristo. Então é isso. Tamo junto, até a próxima e valeu.